lá gravando. A galera do canal do YouTube Goiânia, Goiás, Josenaldo aqui, ó. Fazer uma troca de troca dessa aranha aqui, ó. Da lave seca Samsung. Nesse caso aqui é essa WD-8854, mas pode ser da WD-10-106 também, né, Marquinhos? Sim. WD-106 também. Dá pra você ver o estado que tá por dentro a máquina aqui, ó. Muita sujeira. Peça toda quebrada aí, vendo? Que vai substituir tudo isso aqui. Tá? Então tem que desmontar a máquina praticamente toda. Então nós estamos aqui em Goiânia, Goiás. Aqui quer agendar suas visitas. Instalação de máquina, conserto de lave seca, conserto de TV. Você gravou o vídeo aí, Marquinhos? Só tirei fotos. Tá emperrado? Só